galerinha do YouTube, como é que vocês estão? E hoje, galera, eu estou aqui começando mais uma live no YouTube. E hoje, galera, eu espero que vocês gostem e aproveitem. Falou! Que merda eu falei? Mano, que bosta, meu amigo não para de mandar mensagem. Quê? Mano, não entra mais no meu forte, velho. Tá uma hora aqui. Não entra. Mano, tá uma hora porque... Ah, travou o Fortnite, velho. Vê aí na live, eu tô na... Carregando. Mano, eu acho que eu vou reiniciar, velho. Canal, eu ficarei muitas graças. Muitas graças. Merda. Deu probleminha. Deu merda. Que? Pressiona o X pra começar, porque eu sou autônico. Deu A. Pressiona o X. É muito bugado. Você acabou de falar e tá falando ainda. Não, é porque é atrasado mesmo as lives, assim. Todas as lives é atrasado. Mano, só coloca assim, transmissão ao vivo de Cleitinho. Cleiton. JR. É assim mesmo, ainda não caiu a ficha. Eu não sei como colocar o chat, não vai. Tem que deixar assim mesmo. Ou é assim ou não sai nenhuma live. Eu prefiro assim, né? Lógico. Você viu, mano, que tem live que tá 3 horas e pouco? Baixando o perfil. Ô, da hora, hein? Ô, internet. Hoje a internet tá do dia, hein? Cê é louco, rapaziada. Cê é doido. Se essa internet pegar, mas só vou dar só balita na cabeça. Ó, o Dudu Chipka. Oxe, ô Davi, vem aí na live. Ó o nick do cara aqui. Que me convidou, se liga. Se liga, olha. Dudu Chipa. Oh, Dudu Chipa. Aê, entrou. Me convida, dá. Convida ou entra no meu grupo. Convida!
É que eu tenho um problema mesmo. Empresa. Encerro. Tenho 13, por quê? Bravo. 12? Eu tenho 13. Conexão fraca, mano. Você é louco, velho. Do plaquinho, motinha. Desse merda que pega o miado do branco. Ô, Daphne, vem aqui. Eu quero te mostrar um negócio. Por que você desligou a câmera, velho? Meu Deus. Vem aqui. Aqui embaixo. Vem aqui. Vem aqui, ó, no negócio. Entra aí, vai. Chega perto aqui, ó, do negócio. Dá, vem aqui. Aí, oi. Vem aqui agora. Travou. Vem aqui aí que eu quero te mostrar um negócio. Você quer ver que moeda de V-Bucks? Vem cá! Pega! Olha agora! No seu inventário! É uma moeda de XP que você ganhou! Que você ganhou é. É que você ganhou 500 V-Bucks. Duvido. Zoeiro! É pra comprar aqui, ó. Aí, peixe! Você perdeu 150 V-Bucks. Que roubo! Que roubo! Eu duvido você conseguir subir aqui, ó. Tá bom, tio. Ô, tio, eu sou menina, eu não sou tio ainda, não. Eu sou apenas um garotinho. O probleminha mental. Mapa do corvo. Entra no mapa do corvo. É tipo bem minha. Mano, que isso, velho? Só... Oh, o vídeo tá travando toda hora. É tipo bem minha. Aê, agora sim.
morreu. Vai pegar nada não. Pode pegar. Você pode pegar até todas as lendárias. Eu ainda ganho de você. De tão ruim que eu sou. Nossa, cadê tu, urubu? Ah não, urubu. Não, não. Mano, que eu sou de ferro, velho. Ah! Nossa, que grande coisa. Ó, eu desci. Só pra pegar o raio de novo. Não caí de novo. Oh, o boneco até cansa, velho. Subiu o raio, tá louco. Faça disso, que eu quero te matar. Oxi! É, é a irmã do... Ou será que é a rota? O rosa é bonito. Nossa, mano, aqui que é tão feia, meu Deus. Pior x1 do mundo. Ai, miséria! Errou ainda. Ai, me tampou aqui, ó. Só no... Aqui, por que você não coloca onde é que você anda? O botão de distância é melhor. Tipo, o botão de editar, eu acho bem melhor pra onde que você anda. Você... Não, o de editar é onde é que eu ando. Tipo, onde é que eu tô andando aqui, ó. Eu aperto ele. Onde é que faz pra correr automático? Duas vezes? Tem que apertar? Então, eu coloco nele, é só apertar. Eu tô fazendo isso.
Parei. Eu vou pegar a trap, vai. Tá sem graça sem trap. Tá sem graça sem trap. Ah não, peguei shieldão, velho. Oh, muito obrigado. Acho que eu vou pegar duas armas do Midas em vez de pegar apenas. É, tô com duas armas do Midas. Tem aquele mapa lá que nós fazia tipo um Battle Royale que tinha que caçar os baús? Eu sei. E você ainda tem aquele mapa? Não. Ah. Ai, ai. Oh.
ligando meu miasculo preto. Vou enfrentar ele. Vai, que volta dupla. Volta dupla. Coloca dupla. Peguei sombra. Achei sombra mais da hora. Ô Daphne, ô Daphne, posso ver o seu irmão? Que como é que ele é? Vivo daqui só com um squad. Cair no bruto, na gruta, que é pior do que cair na agência, que cai milhares de gente.
Não, volta pro lobby. Vai ficar assistindo os outros? Sai fora. Eu devia ter abrido é o cofre. Depois que eu tinha aqui do quebrado a torreta. Vem para aqui.
Foi? Que foi? Fala, Davi. Fala aí, que foi? Tô ouvindo. Mano, onde é que tem XP? Vem aqui, tô vendo onde é que é aqui. Em algum lugar tem um do XP. Estranho. Ok. Quer esse vídeo? Você quer SMG? Não. Não. Onde é que tá XP? Calma. Eu vou saber, Cleitinho. Será que eu levo o bagulho pra dentro duro? Será que eu levo bazuca de atadura?
Eu vi um monte aqui tem atadura. Porque eu tô levando shield. Não, eu tô levando kit. Uma tática azul. Preciso muito loot, mano. Achei formas azul. Vieri. Com 3 kits, agora não dá pra levar mais. O máximo é 3. Fome. Pai do Miguel. A gente vai olhar esse negócio que comeu. Vocês comeram tudo. Ai, eu tô com 2 chutão, mano. Vamos botar um. Quer um shield ou um W? Encontrei mais mini shield. Você pode me dar um mini shield? Eu tô levando um shield. Eu tô com 2 shieldão. Quê? Tô com 2 shieldão. Tá, vou levar a mini aí pra você. Nossa, mano. Meu loot tá todo azul. Você quer levar? Não. Vou levar a mini. Achei chute. Tava levando aí pra você. Você é louco, eu já vou subir de nível fácil, fácil. E eu continuo assim. Aqui, ó, leva aqui, ó. Vou levar a base aqui da tabela. Leva aqui, ó. Vem aqui, ó. Aparece aí na porta. Ó. Aqui, ó. Joguei aí pro você. Como você jogou? Tipo, você mira. Aí ao mesmo tempo que você mirar, você atira. Assim, ó. Pega um, você a mira e ataca. É, e atira. Faz aí. Faz aí. Pegar aqui? Pega a mira. Oh, e aí atira ao mesmo tempo. Mira e atira ao mesmo tempo. Cara lá, mano. Foi você que construiu aqui? Foi. Você pegou. Tá. Já pegou. E o bom que aqui é safe, né? Ó, passou o cara ali. Acho que você caiu aqui, mano. Oh, Eren! Deixa eu abrir o baú aí, que essa luz. Tudão e a SMG, ó. Daphne, foi você que construiu? Aqui, Daphne! Que luta! Aqui, Daphne, eu acho que. Ah, não, o cara já morreu. Vem cá, aqui, ó, tem cara aqui.
Vem aqui. Vai daí, matar ele. Confio em você. Matei o cara. Confio em você. Confio no seu potencial, que uma hora vai aparecer. Matei. Aí, eu falei. Nem precisou de mim. Quer levar kit? Não. Agora eu tô com o kit todo azul. Igual eu? Não. Igual o jubileu, tá vendo? Eu tô quase subindo de nível de novo. Mesmo assim, pra você aprender, se constrói, né? Pelo menos uma parede, uma escada pra cima dele. Tipo assim, ó, você viu o cara, bota a parede e já coloca a escada. Pra você ficar ofensivo. Pra você ficar ofensivo, entendeu? Eu tenho que rushar nos caras sozinho. Não, não é rushar. Tem hora também. Tipo aqui, ó, se você avistou o cara, você coloca assim, ó. Você faz isso. Você fica aqui, ó. Fica agachado, ó. Se apareceu o cara, pau. Aí se tiver cara atrás, ó, você faz assim. Aí você tampa aqui, ó. Você tampa aqui, ó. Entendeu? Agora eu preciso farmar. Agora que eu sei que tá muito longe. Nem tá tão longe. Ai, ai. Ô, Daphne, eu já ganhei um Squad vs. Kill. Squad vs. Kill. Atirando. Tô 23, tô mais 23. Tô 24. Daphne, tem o meu amigo me chamando pra jogar. Lá em cima, Daphne, lá em cima. Ué! Bora, mãe! Ô, Daphne, vou te chamar aqui, ó. Aceita. Aceita aí, Daphne. Porque é que eles querem jogar squad, bora. Você matou aquele cara? Não, não gosto. Baú lendário, baú lendário. Top lendário. Não, não, achei pop lendário, não. Que... Não, não, eu tô com uma pop lendária ainda. Sai fora.
deu mal bom pra jogar. Tá com o arco, dá. Tá ligando pro outro, mano. Ah, tchau, velho. Cadê você comigo? Que aí você me convida. Vai, me convida. Vai, me convida, mano. Já tô no nível 105. Me convida. Chegando no final, a Daphne sai de perto de mim. Da que categoria do passe? 105. Só? E você, aqui tá na onde? Nossa. Eu comprei o passe no terceiro dia. Não foi nem no primeiro. É, mas ainda dá pra buscar fazendo todas as missões.
tá pra buscar e muito ali. Caramba, ele tá fazendo live. Live no YouTube. Mano, eu tô... Depois aqui tá pra jogar aqui um criativo depois. Depois. Não. Esquadrão depois, lá pra tarde, criativo. Bora. Depois um criativo. É ele que vai morrer por enquanto. É o John Wick. Matou o John Wick. Nossa. Também precisa se desesperar, né, Eric? Meu Deus. Filha de mamãe. Dá tudo. Eu tenho uma má notícia, a safe tá chegando. Forte. Ó, o Eric aprendeu de tomar a porta. Cara, com o Eric vai morrer. O Eric morreu. O Eric quase morre. Que vai morrer de novo. Caminhão lá, Eric, que o caminhão, isso. Quebra o caminhão, aí você fica full, mano, mais rápido. Thank you.
pra aparecer aí. Ah, não, eu vou ter pro lobby sem querer. Foi mal, time. Nem é time, mano. É ele noob, tá time. Pronto. Ai, ai. Vocês estão jogando desde que horas? Eu acordei meio-dia, mano. Eu ainda tô com sono. Faz uma hora. Acho que cobrar 20 é aquilo, né? Acho que como tu é burro, cara? Que loucura! Meu Bidas já tá quase com o braço completo de ouro. Não, não sei se vai dar pra fim. Muito tempo sem matar, mas... dizer que o amor tá todo mundo, amigo. Oi, eu, oi. Vamos cair lago. Essa casa aqui é minha, essa casa aqui é minha. Não, essa casa aqui tá longe. Que lago, que agência, você tá louco? Você quer morrer primeiro? A casa é onde é que tá azul é meu. A casa aqui onde é que eu matei é meu. Ah tá, sai fora, mano. Ai, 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 foi eu que morri primeiro, irmão. Vai, Pedro, mano. Ô Pedro, se você cair na mesma casa, eu vou quitar, eu vou jogar com outra pessoa. Mas Leitinho, mas Pedro, você não vai falar na luz também. Na hora, na hora. Sai, Pedro, velho! Sai, Pedro! Ah, não, mano, vou quitar, velho. Falou. Ah, tá, bom, seu nariz. Cala a boca, Pedro, mano. Deixa. Ah, tchau, Eric. Foi muito. Ô, Eric, você quer jogar comigo? Ô, Eric, você quer jogar comigo? Que morre aí. Você é mó núbio. Bom, ah tá bom. Bom, é meu. Ninguém mandou aí é que você caia aqui na minha casa. Ah, tá bom, que foi o que falei primeiro? Sai fora. Tá bom. Tá bom, sai fora. Você é um noob, Pedro. Meu Deus, mano. O cara ainda fala que joga da temporada 2. Eu que jogo da temporada 2. Matou ele. Matei. Joga desde a... Ô, louco, uma pop épica, do Midas ainda. Fala aí, Cleiton, que eu jogo esse jogo. É da X. Não, não, Eric, é que pra falar a verdade a gente joga desde a 9. Você pode estar te zoando, Eric. Mas o Eric jogava no celular. E aí, mas eu jogava. Eu também. Também eu jogava pelo celular. Eric, você pode deixar esse baú pra mim? Esse daqui? Porra, Eric.
Fala aí, pastor Marcos. Eu posso falar com o pastor? Posso falar com o seu pai? Não, pai, para. Posso falar com o seu pai? Fala. Posso falar com o seu pai? Já cresci. Já cresci. Eu sei que morreu, meu pai chegou aqui falando. Acho que foi a namorada do tio Lula. Não, a namorada do irmão do tio Lula. Namorada do, da irmã do tio Lula. O pastor Lula. Eita, loqueira! O cara tá tirando a... Ai! O amiguinho dele tá aqui comigo. Vai roubar meu loot não. Opa, tem que ir, tio. Tem que ir, né? Reviveu na van, a van, a van, a van. Reviveu a van. Aí, ó, falei. Reviveram na van. Como você sabe, Cleiton? Eu vi. Eu vi o barulho. Vi não, né? Ouvi. É, então, ouvi. Agora, cadê os caras? Eu não sei. Só quer tirar que a gente vai. Aqui, tá aqui. Ah, não. Que mentira. Olha o outro lá, olha o outro lá. Olha.
essa não, Nubinho. E você só tava, só você e o cara, mãozão. Você é mó noob, mano. Você é mó noob, velho. Você é mó noob. Noob. X2 então. Gente, vai, prepara-se. Gente, vai. Não faço ganhar de você, filho. Meu Deus. Quer saber? Então cai aí, eu vou cair no mesmo lugar, porque o problema é seu. Se vocês quiserem cair em outro lugar, o problema é seu. Vamos cair na gruta? Gente, é bom a gente cair perto um do outro, porque... Não, gente, é bom a gente cair junto. Beleza? Vamos cair na gruta, Pedro. Bora, Cleitinho. Foi dois lobby. Foi três lobby.
Ixi, já foi três. Ixi. Ixi, já foi três pro lobby, que isso? Já foi três pro lobby, chora, bebê. Chora, bebê. Chora, bebê. Jogo muito, moleque. Já foi três pro player pro lobby. E aí, vocês matou alguém ou não? Alguém. Jogador, não capunga. Capunga. Mano, eu tô com dois shieldão, seis shieldinho. Matei três já. Ai, ó, ó o pro player. Vamos lá, pro player. Mata o cara de minigun. Lógico que porque você não fala que ia cair longe de mim. Só porque eu sou... Você acha que eu não sei? Ih, morreu! Faleceu! Nunca mais sobreviveu! Desculpa, Pedro, não deu pra te salvar, velho. Caramba. Ele tá se recuperando. Ou o cara pode ter se recuperado. Doi, Eric! Doi, Eric! Eu tenho shield pra ti. Pode tomar, mano. É nóis. Vamos! Não vai dar pra salvar ele. Não sei se vai dar. Não vai dar, Eric. Senão a gente vai morrer pra sempre, Eric. Aceita, Eric. Bora. Aceita. Ah, não, Eric. Vai cagando. Vem, Eric. Vem, Eric. Pedro, desculpa, mas infelizmente eu devo sair, velho. Desculpa, Cleiton. Desculpa, Cleiton. Porque não tem helicóptero, eu salvo ele. Eu salvo ele, Eric. Vai lá. Vai pra safe, Eric. Eu falei que não dá. Próxima vez eu vou, tá bom? Eu te devo isso. Eu tô indo pra safe. Oh, aquele mida lá rasgou meu shield, velho. Na moral. O quê? Aquele mida lá rasgou meu shield, velho. Eu matei o Bruce. Thank you.
saiu do grupo. Bora, vem. Falei, mano. É mó um carinha chato, falei. Eu até tentei, seu. É, não sabe entender, não sabe saber a dor dos outros também. Eu acho bonzão, só porque joga da temporada da China. Tá, Eric, eu posso comer esse kit? Valeu, é nóis. Vem aqui, Eric, bora, bora, safe, safe. Falei que não dava, falei. Oi. Não dá. Matou quanto, Eric? Um? Matei seis. Meu Vitor ainda acha que eu não sou pro player. O Vitor foi o primeiro a morrer. Toma cuidado, Eric, achei o cara. E aí, um? Criativo. Bora. Ô, Eric, só deixa eu ver meu Midas, como é que ele tá agora. Acho que o braço dele já deve tá bom. Deixa eu convidar. Se liga no braço dele. Vou convidar o Pedro pra ele parar de falar que a gente... É, só fica falando que... Porque que ele se acha o pro player. Só porque joga da temporada X. Tem que ser... Eric, se liga no meu braço! Olha o meu braço, Eric! Oi! É, tá tudo de ouro, velho! O quê? Nossa! Tá, deixa aí, vou jogar só isso aqui. É louco, se liga no braço todo, de ouro. Acho que eu subi muito. Então vamos dupla, é. Só vamos com uma dupla. Vamos com uma dupla? Bora? Tá, pode tirar aqui no celular, tá bom? Tá. Tá de boa, meu amiguinho. Bora jogar o criativo.
Então foi isso, galerinha do YouTube. Eu espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!